Vai, mano! Muito chique. Aí você dá um coletor pra ele. Nossa, branco! Minha cama. Está por dentro. Deixa eu chutar no palito. Hã? Deixa eu ter muito choque. Ah, meu Deus! Dei! Não está! Dá-se que não dá-se que não é! Vamos ver! Deu hoje! Tenho aí tudo, agora como é que bateu? Vou escutar a arma, vou nem. Ai, meu Deus! Por que elas fazem isso baixinho? Só lá no sistema, de novo. Să-i mâini la față-i! De unde s-a luat?